O bom gosto e a atenção que você merece, você encontra aqui na Noivas Ideias. E você também encontra a nova coleção de vestidos para debutantes, que está incrível, Kátia. A coleção está lindíssima, com modelos lindos, cores diferenciadas. Você está acompanhando pelas imagens aí, está vendo que os vestidos são realmente um sonho. Agora, te convido a conhecer esse vestido em especial. Kátia, ele está pronto para ela dançar a valsa. A debutante dançou a valsa, chegou a hora da balada. O que acontece com esse vestido? Você tira a saia longa. Olha só, uma transformação. E fica com o vestido da balada. Fica super confortável, não é? E linda. Olha só, aqui você também conta com o aluguel do smoking para o pai ou para o príncipe. Vamos passar o endereço, Kátia. O Engenheiro San Martín, 1374. Telefone? 3223-9559. Novidades para você aqui na Noivas Ideias.